Não pra eu filmar, ó. Nem deu pra eu filmar. Tá. O Suyama tão mexido. Já mexeu no peso, ó. Podem notar que aqui tem um gordinho, um magrinho agora e um filhotinho. E a cara de felicidade, ó. Não é à toa, não. Isso é muito sonso, viu? Lhes apresento o sonso. Treino cedo pra ter o gostinho de eu não ficar me intrometendo no treino dele, mas ele treina cedo e vem se intrometendo no meu. Nossa, Luciano, você não perde os maus hábitos. Palminhas, palminhas. Vamos lá, né? Eu que lute. Sabe usar as coisas, não. Ó, gente, vocês estão vendo isso daqui? Luciano, por favor, né? Me faça a gentileza. Isso daqui, ó, é pro celular não ficar cansado. Olha a tela do celular, não sei como é suja, só o que limpa. Né, mas fora a parte. Pronto, pode usar agora, ó. É o descanso. É o descanso do celular. O Páscoa vem, você me mata. Não é pra isso não, gente. Mas olha que bonitinho fica, ó. Todos merecem um pouco de descanso. O celular do Luciano, principalmente, olha como é sofrido. É, tchauzinho.